Não, nossa, isso só dá raiva só. Eu tô sendo o segundo de todos os bagulho, nossa, como assim, mano? Cauê, o dia que você for o primeiro, a gente conversa. Fala então, pera aí, então que eu vou ligar o monitor agora pra te humilhar, seu lixo. Porra, azul. Eu vou deixar você ficar. Não, vou deixar agora. Cara, gente, só dá F5 aí. Não esquece de dar um gold na live. Não esquece de mandar balde de leite aí, Patifinho. Balde de leite. Balde de leite. Ó, podia pôr uns balde de leite também, né, mano? Mano, esse negócio pra te falar que é um negócio legal da live do rato, essa porra. Mano, deve ser muito legal, né, velho? Porque, mano, sabe o que é legal? É a ideia de você, tipo, você ganhar pontos por assistir lives, tá ligado? Aí já pensou, se você assistir uma hora de live do Edu, você ganha uma bilada pra mandar pra alguém. Não um emote com só, mas tipo uma bilada, parece uma bilada. Você dá uma bilada em alguém, mano. Você aperta o botão e dá bilada. Ia ser muito louco. Bilada. Mano, bora. Mano, bora dar essa ideia pra Azubo. Aparece assim, ó. Bora. Não sei quem te bilou. É, imagina que da hora. Não, tipo, vai, se você assistir vários, tipo, você pode ganhar um emote especial do seu youtuber favorito, se você ficar mais tempo. É, então, tá porque ligado, assim, né? Os emoticons na Azubo já são liberados, o que é bem legal, tá ligado? Twitch cobrava, eu acho mal merda essa ideia de cobrar. Na Azubo é liberado. Ah, é aqui no barco. Barco, não, mas tem um tipo, mas... exclusivo pro cara que vê mais live. Então, exatamente, uma pontuação, tá ligado? E o cara poder doar esses pontos pra quem ele tá assistindo a live, tá ligado? Então, tipo assim, porra, assisti uma hora de live, ganhei 10 pontos. Aí com 10 pontos eu compro uma bilada, eu posso dar uma bilada pro Patife, tipo, e ele ganha, tipo, 10 pontos, tá ligado? Porra, esse vai. Galera, patentia, vamos patentear essa ideia. É, não tem isso, não. 5 segundos pra inserção. Bilada. Jagger. Captain. Ó, eu não vi o Captain lá dentro não, acho que ele tá marotado. Inimigos à vista, primeiro andar. Nossa, mano, essa mulher grita, hein, filho. Drone pronto. Da hora, mano, já morreu um. Morreu o Kit. Ah, quitou. Ele viu contra quem ele ia jogar, quitou, filho. Eu fui avistado. Onde é que é a câmera agora nessa porra? Eu nunca acho essa desgraça dessa câmera, velho. Quebrou? Sim, senhor. Posso quebrar aqui a porta? Eu ia quebrar na martelada, né, mano? Pode agora, filho. Caralho, Drizzy, você foi lá onde? Explodir a porta? Tava doendo, mano. Ó, tem um cara aí mirado na porta, hein? Não consegui marcar ele não, mas tá aí, ó, Drizzy. Ele saiu. Tá marcado. Ai, que susto, velho. Puxa, velho. Vou mandar uma carrinha da Twist. O Sério matou ele, eu acho. Me avisa onde estão os caras, pô. Tem cara aqui? Eu não entrando, não. Aí não tem, não. Na próxima sala, direito. Atividade de suspender a proteção. Eita, pô, ele trocou de lado, Salva eu, no Fex! Mata o cara no Fex, vou salvar! Ó. É o Keston, mano, é esse mesmo. Vai até o final do corredor, pega a esquerda, ele tá lá, mano. Eu tô morto, tô caído aqui. Ô, Fax, segura aí, eu tô entrando, hein. Pronto pra demolir. Tá aí mesmo, Eu acho que ele tá na esquerda, na salinha da esquerda, sério. Esquerda, sério. Aqui, esquerda, ó. Aí mesmo. Obrigado, Patef. Salvar um amiguinho, né? Mais certeza. Opa! Tomei tiro. Atividade inimiga. Elimine a ameaça. Boa, time. Que teamwork, hein, rapaz? Que partida, rapaz. Gente, COD é um bom FPS pra console, é ruim de jogar. Eu acho que funciona bem no console sim, mano. COD. COD? Sim. Eu prefiro mil vezes COD no console que no PC, mano. É, eu também acho bem FPS, legal, não tem hack. De bom, tem menos hack, né? E a mira é boa também, eu acho bem legal no console. O Rainbow Six eu tentei jogar e eu quis morrer. Cara, o Rainbow Six no PC zoado, no console. Eu achei muito esquisito. É porque ele é movimentação lerda, mano. É tipo BF, jogar BF no console, porque ele tem movimentação lerda. É um horror, velho. Galera, vamos mandar bonecão de neve aí pro Patife. E o bagulho nem é pote de leite, mano. É o que, tá porra? É, então. Aquilo é um potinho com barra de ouro dentro, mano. Por que cara tu fala pote de leite, caralho? É pra não parecer tanta ostentação. Na verdade, parece um pote de maionese, mano. Os inimigos localizaram um contêiner biológico.
susto, Cauê. Cara, eles estão vindo por aqui, ó. Tem um pegou um rapel na janela aí, né? Eles estão vindo pela escada. Essa escada aqui? Puta, agora fodeu. Não, cuidado aí, ô Cauê. Não, pera aí, não. Fica com a câmera. Não, não. Preparando o sensor cardíaco. Tem um bem aqui em cima. Carregando! Eu tô na câmera, ô no facto, sei lá. Ó, tá descendo na escada, no facto, na escada. Não, ainda tá em cima. Tá bem aqui, ó. Ele em cima? Tá. Ele me viu, cara. Ó, tá descendo, tá descendo na escada aqui. Ele me viu. Ai, caralho! Agora tá aqui, ó. Matei o termite. Tá em cima, tá na escada. Agora tem cara na escada, agora tem cara na escada. Pode ir, fi. Ah, vai tomar banho. Preparei o ninho. Começa a atirar nos caras, os caras me matam, velho. Bosta. Parece que tem alguém aqui por aqui, isso é. Opa! Gente, eu matei o termite. Se vocês conseguirem ir pra dentro, já era. A gente ganha. Os caras só vão ter uma entrada só. Tem que estourar aqui? Foi o cluster. Se continuar nessa zona. Se continuar nessa área, os inimigos. Já tem cara na escada, o Stereo. Aqui, ó. Nossa, ah, mano, é muito azar, velho, né, velho? É isso que dá raiva, né? Caralho. Aonde? Onde? Onde? Não onde? É possível. Na escada, mano. Não vai, mano, vai todo mundo morrer pra ele lá, velho. Tem dois na escada. É, não, nem precisa ir, mano. Os caras que vão ter que vir atacar. Nossa. Ah, Tiff, acho que tem câmera ainda. Dá uma liga na câmera, fica de olho na câmera. Abre alguém, pelo amor de Deus. Vocês viram os caras, vocês marcam eles. Ah, não, caralho. Eu ouvi barulho atrás e eu fui ver a porta. Tem câmera não, mano. O Twitch tá com um peidadão de vida, Tiff. Ele tá indo no corredor no fim da escada. Não tem como. Mas tem dois. Ó, tá aí na tua esquerda. É. Fica mirado. O Twitch tá miadão. O Twitch tá na esquerda também, tá miadão. Você também, tá? Ele vai entrar. Eu vou deixar ele entrar. Ele sair daí, mano. Ele sabe que você tá aí dentro. Ele sabe? Dois estão juntos, sabe. Mas espera você sair. Eu espero. Ele tá dando pre-fire no corredor, mano. Ah, não. Você quase bem colocado. Ele deve estar de olho, ele deve estar de olho nessa. Joga esse quadro nesse buraco aí, não tem saída. Joga esse quadro nesse buraco aí, abre ele e sai por baixo. Não, ele tá protegendo. Não dá mais. Agora já era. Nossa, morreu no choque, meu Deus do céu, mano. Nossa, que eu matei. Onda, velho. Como? Olha isso. Puta que idiota. Ele tava miadão, tava com 10 de vida. É que eu tô mais engraçado que eu já vi, mano. Puta que pariu, velho. Isso era ridículo. Isso era ridículo. Foi essa, mano. O maluco rodando. Ele tava rodando até uma lombriga. Não dessa linha de break. E aí ele morreu, velho. Caralho, que coisa ridícula. Caralho, velho. Nossa, que coisa ridícula. Ai, caralho. Mano, essa foi aqui. Nossa, que coisa horrorosa. Ai, que o mais escroto meu, que eu vi, velho. Patife, hoje posso comprar um PC bom para começar um canal. Tá em cima, Rockets. Tá prédio, mano. Inclusive, eles dão assistência lá pra ajudar você a montar um PC que faça, que grave gameplay. Ai, que nossa, coisa babaca, mano. Sério, que maluco tonto. Faltam 5 segundos. Qual o controle de Atari aí, Patif? Ah, puta, o telefone. What? Caramba, Pax, é. De lado parece um controle, mano. Ai, que ridículo, mano, na moral. Errou! Pega a câmera lá na frente, lá, Cauê. Qual câmera? Errou! Pega aquela ali, lá, Cauê, lá, aquela lá. Errou! Chato, mano.
Eu acho que ele é bom só porque ele quebra a câmera. Filho da mãe. Não queria ofender seus sentimentos. Nossa! Pode ir, quem tava comigo aí? Ei, falou, cheguei. Ei, funker. Ei, funker. Matei ele. Do Patife. Tá no Rainbow. Funk, teu mic tá baixo de novo, mano. Sério? Entrou na cabeça, show ali. Nossa, jogando horrores, amigo. Peraí, vou botar aqui. Horrores, amigo. Nossa, ia ser zero isso aqui. Ah, nas costas. Não, não acredito, velho. Tem um no corredor aí, cara, gente. Eita! Que porra foi essa? Mano. Tamo na cara, porque tá muito alto. Tem um no corredor aí, gente. Eu dei as costas pra ele também no meu cu. Ah, tá jogando mal bem, mano. Que ódio! Ai, ai. Era pra tá normal aqui o microfone, velho. Agora tá normal. Tá normal? Ai, não mudei ai, nada. Esse é um agente das forças aliadas. É, você tá falando mal baixinho, mano. Que estranho, cara. Agora tá normal. Só pra dar. Quando acabar, eu já. Esse ah, eu matei! Mentira! Como que o cara caiu com uma facada, mano? Ele caiu? Olha isso, o cara caiu com uma facada, velho. Vai tomar no cu, mano. Olha aí. Ah, vai se fuder, velho. Ridículo. Ai, vamos ganhar uma. Eu tô sentindo o cheiro de derrota. Não, já ganhou todas até agora. Não, tá 2-1, mano, mas a gente perdeu o round. Eu dei a facada no cara e o cara me matou. E ele caiu com a facada. Como que alguém cai com a facada, mano? Ai, ai. Tá em live? Tô em live, tô em live. Nossa, alguém comentou de novo Rainbow Six. Vou colocar o choque aqui de novo, na última deu certo. Até a bateria do carro mata e o Patife não. Respeita a calma aí, filha da puta. Você tem que colocar o botão da facada no mouse, mano. Sempre entendeu coisa pra lembrar que é o V. Vou fazer isso agora. Eu acabaram os botões do mouse já aqui. Já usou todos? Não, eu tô com dois não, botões. Não, acabaram porque ele arrancou tudo no dente. Os inimigos localizaram container biológico. Desculpa, Cal, eu não queria ser tão grosso assim. E voltei. Ah, mano. Deus tá vendo. Eu vou roubar meu trampo, pô. Tá, o jogo, o nome do jogo já tá mudado aqui, pessoal. Aí agora, nossa, agora vai ser facada pra todo lado, vou virar o comando nessa porra. Aí, já marquei eles pra nós. Nossa, o cara pegando rapel aqui. Queria rushar, mas não vou ser idiota não, velho. Entrar no GM. Chama os caras, chama os caras de atrasado. Tardado. Veio o rapel. Ó, eu tô sozinho aqui dentro, os caras estão invadindo aqui pela janela. Opa, levei o primeiro. Vindo pela janela. E era escudo. Era escudão, eu tava escutando. Vocês não estão com um delay na live, né? O Patife tá, 3 minutos. Eu tô, 3 minutos. Eita. Eles, alguém sabe se eles estão fazendo rapel ainda? Eles estão. Tem um rapel aqui na janela que eu tô, o Termite. Mandaram o carrinho na. Risquei, foda-se, matei um. Estado, ai, caralho, acabou a munição B agora. Matei o Termite, matei dois, pronto. E aí, ó, quem falou que eu não matei, eu sou filho da puta. Na escada. Vou pegar o carrinho, o cara desceu do sled e me fuzilou, velho. Ah! Vai tomar, não, subiu. Esse disparanoia aí aqui tá insuportável, velho, jogar com ele. Ô, o Termite morreu, amigos. Eu vou lá pra dentro e ficar de boinha lá. Tá onde, Cauê? Na escada? O cara tava na escada, andando de baixo. Posso. Opa, deitei aqui. Ele. Ah, e um em cima da escada, velho. Em cima da escada, Drizzy. 9/2, amigos. Quem falou que eu não mato ninguém? Quem falou? Olha isso. Olha essa partida aí, ó. Venceram? Trouxa. Senhor. Deixa eu ver se eu não, Fernando. Headshot na cabeça. Ó, ó, ó. Headshot na cabeça. Tô com uma kill, mas foi minha bateria que matou. Pode crer. Agora eu vou lembrar de trocar o mute aqui.